Olha o que eu tenho! Uma bolinha que faz chico e faz taco! E o meu sapinho de popt, eu quero te desafiar! E aí, você aceita o desafio? O desafio é o seguinte, quero ver se você consegue curtir, seguir, comentar antes de eu estourar todas as bolinhas desse popt aqui, ó. Deixa eu só acertar, pra ser justo o desafio, né? E aí, tá preparado? Valendo! Já! Eu vou ganhar de você, quer ver? Eu vou ganhar! Eu vou ganhar! Já tô quase lá, falta só Kiki. Tcharam! Eu ganhei? Espera, ou você ganhou? Foi eu que ganhei ou você ganhou? Comenta aí, põe nos comentários se você ganhou ou se você perdeu. E fala aí, de onde você é? Escreve nos comentários de onde você é. E se você tem popt também. Beijão!